Thank you.
Bravo! Thank you.
para marcar muitos gestos amanhã. Amanhã juntos. Então amanhã a equipa B vai ganhar a taça com o Futebol de Isto era fixe, tivéssemos um recorde.
guitarrinha. Ah, já. A guitarra está cá. Olha lá, a guitarra está a ver. Mas isto é o que eu vou fazer. Pode ir? É, pode ir. Ah, é para a sorte. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.